queria desejar a todos e todas um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que tudo dê certo, que nós todos sejamos felizes, pensemos positivo sempre. E só lembrando que essa época é uma ótima época para você falar com aquela pessoa que você não fala mais, falar com o parente, ligar para a mãe, ligar para o pai, ficar junto. Um abraço a todos, que Deus abençoe. Valeu, obrigado.